Declaro prorrogada. Em 5 de outubro de 1988, o plenário da Câmara dos Deputados era palco da promulgação da Constituição Federal. 30 anos depois, no mesmo espaço, os presidentes dos três poderes, o presidente eleito Jair Bolsonaro, parlamentares e convidados, se reuniam para comemorar mais o aniversário da Carta Magna, todos comprometidos em respeitá-la e cumpri-la. Declaro aberta a sessão solene do Congresso Nacional, destinada a comemorar os 30 anos da Constituição Cidadã. A Constituição Federal está acima de todas as leis do país. Conhecida por Constituição Cidadã, ela assegurou aos brasileiros a liberdade de pensamento e direitos sociais depois de 21 anos de governo militar. Entre os direitos fundamentais garantidos pela Carta Magna estão o acesso à educação, saúde e moradia digna a todos. Outra conquista foi a independência do Ministério Público, que hoje atua para que ela seja cumprida. O Ministério Público é defensor da sociedade, das instituições, do interesse público, combate o crime e defende direitos fundamentais. Já o Judiciário tem o papel de árbitro da garantia desses direitos. Para o presidente do Supremo Tribunal Federal, a Constituição trouxe cidadania plena aos brasileiros. A promulgação da Constituição de 1988 representou, mais do que um rompimento com a ordem anterior, um compromisso com a instauração de um novo país, mais democrático, livre, justo, solidário e igualitário. A cerimônia dos 30 anos da promulgação da Constituição Federal colocou na mesma mesa um ex-presidente, o atual e o futuro chefe da nação. Esta é a primeira vez que o presidente eleito, Jair Bolsonaro, vem a Brasília depois que venceu as eleições de outubro. E ele foi o foco das atenções durante a cerimônia. A todo momento, Bolsonaro recebia cumprimentos pela vitória e, num rápido discurso, falou mais uma vez que seu governo será baseado na Constituição e que quer construir um país que o povo merece. Na topografia existe três nortes: o da quadrícula, o verdadeiro e o magnético. Mas na democracia só o norte é o da nossa Constituição. Vamos continuar, presidente Temer, construindo o Brasil que o nosso povo merece. Temos tudo, tudo para sermos uma grande nação. E a união de nós, que no momento estamos aqui ocupando cargos chaves na República, podemos sim mudar o destino dessa grande nação. Em 1988, o atual presidente Michel Temer era um dos constituintes. Ele lembra que, na época, os parlamentares receberam a colaboração de todos os brasileiros. Reivindicações que eram filtradas e acolhidas. Portanto, quando o presidente Ulysses Guimarães disse, muito apropriadamente, que esta é a Constituição cidadã, ele quis dizer que era uma Constituição cidadã na voz e no conteúdo. Porque o conteúdo que se deu foi precisamente pela voz do povo brasileiro. E logo após o evento no Congresso Nacional, o presidente eleito, Jair Bolsonaro, visitou o ministro da Defesa. Em conversa com os jornalistas, Bolsonaro confirmou uma reunião amanhã com o presidente Michel Temer. Entre os temas está a reforma da Previdência. Vamos conversar com o Temer amanhã, talvez haja oportunidades, gostaríamos que saísse alguma coisa. E não é o que nós queremos ou o que a equipe econômica quer, é aquilo que a gente pode aprovar na Câmara e no Senado. Ainda no Ministério da Defesa, Jair Bolsonaro visitou o comandante da Marinha, almirante Eduardo Bacelar Leal Ferreira. Neste momento, Bolsonaro está no quartel-general em uma visita ao comandante do Exército, general Eduardo Vilas Boas. O ministro da Defesa, Joaquim Silva e Luna, também falou com a imprensa após o encontro com o presidente eleito, Jair Bolsonaro. Vamos ouvi-lo. Almoçou conosco, uma conversa de camaradas. Não tratou nada de especial, nada de novo, a não ser reforçar realmente a importância que ele considera das Forças Armadas nessa conjuntura. No país, com as dimensões do Brasil, com a necessidade crescente
de um esforço conjugado de segurança pública e naquilo que as Forças Armadas já vêm contribuindo para que isso seja reforçado, ampliado, mas também não desceu em detalhe a nada além disso.